Bem, eu queria saber se quem nos ouve e tu também, Joana, já foram ver o novo filme do Albano Jerónimo, que é impressionante, Ai, é eu não vi. espetacular. 3 da manhã. É que ele faz tudo, ele realiza, é ator. Não, o Alan é muito Sim, é muito talentoso, faz muitas coisas. Já...